mais um vídeo. Hoje tá aqui com dormir com ela. Daqui a gente tá Com piquenique. enfeitado. Ó, E a gente... fala o que é isso aqui, é um piquenique. Aqui tem bolo com enfeitado, gente. Aqui tem frutinho pra ter aqui debaixo. Refrigerante, os copos, 2 copos. E pão com patê. Que é muito gostoso. E essa pipoca? Pipoca com chocolate. O chocolate é? E paninho, olha. Tá boa essa pipoca, tá gostosa? Uhum. Prova um pedacinho de bolo pra mim ver. É bolo de quê? De brigadeiro? Esse aqui é bem confeitadinho. Gostei, flor. Bem gostoso, né, gente? E vamos... Quem foi que fez isso aqui tudinho pra ti? Foi quem? Minha mãe. A mamãe? Eu pedi pra ela pra fazer piquenique. Aí minha mãe fez o piquenique. Mostra o teu ursinho. Aqui. Agora dá um beijo pras pessoas. Inscreve no canal, aperte o sininho e aperte o sininho vermelho. Tchau. Que linda. Tchau. A mãe começou a filmar? Vai, Gleidinha. Uhul, fala, Gleidinha. Olha, ela está aqui para mais um vídeo. Então, a gente tá aqui com o bolo enfeitado, todo bonito, colorido. Tem uma parte de brigadeiro, tem uma parte de outra. Certo, Aqui aí. tem biscoitinhos, Biscoitos. Vai. um pote cheio de... Pipoca recheada. Uhum. Mamãe fez pipoca doce, refrigerante. Café, porque a mamãe gosta de café. Frutinhas. E paninho. Ah, é as toalhinhas, deixa aí. E as frutinhas. E o mel do milk. Dá tchau.